pessoal. Hoje eu decidi ficar 9 minutos no meu armário. Ok? Só que pro vídeo não ficar chato igual da última vez ficou, porque o meu irmão não vai aparecer, eu coloquei algumas pelúcias de Pop Playtime aqui, ó. Então, que comece! Ok, então, estamos aqui de novo no meu armário. A pelúcia da Mommy Long Legs está aqui. E... começamos bem mal. E temos o Huggy Wuggy. Pro vídeo não ficar chato. Eu coloquei aqui uma luz e... vocês ouviram? Eu ouvi muito bem o sus. Porque a gente tem aqui um mapinha. Dá pra fazer teatro de sombra de novo. Eu fiz no último. Oh, meu Deus. Galera, a luz do quarto tá apagada. Ufa, eu não tô preso na armada. Gente, já começou muito bem, né, Mommy? Ela é a pelúcia oficial. Silêncio? Eu consegui! Tem um silêncio agora, além de uma luzinha aqui. Nossa, esse armário tá com um cheiro fedido de tinta podre. Não, tinta podre não, né? Não tem como. Tinta não apodrece. Gente, tô começando a achar que eu tô sozinho no quarto apagada, luz. Eu tô ouvindo passos. Vocês ouviram isso? Eu acho que eu não tô sozinho, não. Meu Deus. Galera? Tem ninguém, só no meu quarto escuro. Pra vocês não dá pra ver nada. Pra mim, eu tô vendo, tipo, um monte de pelúcia em cima da minha cama. Eu vou fechar isso. Vocês ouviram? Vocês viram? Uma bola! Que eu vou fechar. A gente vai abrir em 3, em 2. Parou. Vamos fechar. Que é isso? Tô ouvindo alguém fazer. Era isso que eu tava ouvindo. Vamos abrir de novo em 3, em 2. Socorro! Fecha, fecha, fecha! Fecha!
Eu acho que vocês não viram. Três. Três, dois. Barquinho aqui. Ok, vocês vão ficar cegos agora. Isso é FNAF? Três, dois, espero que um. Que barulho é esse? Que barulho é esse? Música. Sete minutos, tá quase dando, galera. Eu vou sair daqui quando dá 9 minutos. De vídeo. Quer dizer, eu acho. Porque eu fiquei um tempinho antes explicando o vídeo. 3, 2, 1! Não! Ele fechou a luz! Meu Deus do céu! Eu consegui! Essa luz tem três estágios. Esse aqui, que é o primeiro. Esse aqui que é o segundo e esse aqui é o terceiro. Depois desliga. Foi isso que aconteceu. Ai, meu Deus, o cabelo da Mama Long Legs. Ai, meu Deus do céu. No... Por que que eu tô falando, meu... Ai, meu Deus. Três. Que legal. Esse foi bom. Oh, ele tá segurando a porta! Ele segurou a porta! Calor, gente, alguém me ajuda. Ai, eu tô escorregando, eu vou cair do armário. E é o maior armário da minha casa. Vale lembrar, né? Três. Não, vamos fazer uma coisa mais divertida. Ó, tá quase dando 9 minutos. Eu vou passar o resto do vídeo com a porta aberta. Acende a luz, por favor. Acende a luz. O tempo acabou antes de eu acabar o vídeo. Não, eu ia continuar o vídeo com a porta aberta. Mas não, eu não continuei. Ok, né? Agora chegou a hora de descer, mas eu realmente não sei como é que eu vou com. Todo suado, talvez. Eu acho que se eu colocar o tablet aqui embaixo. Não, peraí. Não, não dá. Eu pensei em colocar o tablet debaixo de mim. Mas não dá. Ah, eu vou descer de qualquer jeito com o tablet. Ai, meu Deus do céu. Ah, eu não tenho outra.
cabeça. Nossa senhora! Nu, eu preciso de ajuda. Ele saiu do meu quarto. Oh my God! Eu consegui! Guys, Lera, olha isso! Se eu consigo ir aqui, já tá garantido que eu consigo descer. Isso é muito bom! Eu imagino como é que você tava. Como é que você fica sentindo assistindo isso? Sério? Se eu passasse isso pra minha sala inteira, o que eles achariam? Eu não faço a menor ideia. Eu acho que eles achariam muito louco. Não no sentido bom. Eu falo louco de estranho, entendeu? Eu acho que é porque eu tomei café hoje. Meu Deus, não vai dar pra descer. Não é café da manhã, é literalmente café. Ui! Eu acho que eu quebrei a perna. Peraí. Não quebrei não. Só fiz uma abertura. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu adorei gravar esse trequinho de 9 minutos. Não, não é 9 minutos. Mas eu adorei gravar esse negócio. A Mommy Long Legs ficou me dando muito susto quando a luz apagava. Eu gostei do que o meu irmão fez, diferente da última vez que ele simplesmente pegou. Eu não posso dar spoiler, vocês têm que ver o primeiro vídeo pra vocês entenderem o que ele fez. Mas tipo... Oh, meu Deus!